A medicina significa muito mais do que uma profissão. Além de estudar e aplicar, é preciso vivenciar. Afinal, ela abraça com os olhos, cita palavras que consolam, oferece os cuidados necessários. É um amor que extrapola. Vivenciar a área da saúde é uma grande atitude. É servir, é salvar, é realmente uma virtude. Trata-se de um caminho sem volta, que prende, que satisfaz, que não solta. Torne cada passo rumo a essa profissão inesquecível. Vivencie!